Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo, a mais um react aqui do nosso canal. Marcel Van Hatten dando entrevista ao canal Fio Diário com as investidas dos caras lá, dando recado, mostra a todo o Brasil e a toda a população brasileira que sentiram o golpe. Ninguém vai contra-atacar sem ter sentido o golpe. É um recado. Olha, sentimos aqui, vamos ter que dar um recado para o resto dos deputados e senadores. Isso é só isso aí. Não é só, né? Mas mostra muito que eles estão acuados e quem está acuado tende a fazer contra-ataques. E dessa vez foram longe demais, né? Se você quer assistir aqui, né, a tela quadradona cheia, só eu só segue a dica aqui. E vamos lá para mais um vídeo. Deixe seu like. Se ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Não esqueça de deixar o seu comentário e de onde vocês estão nos assistindo. Qual que é a sua pergunta para o deputado? Em primeiro lugar, bom dia, deputado. Quero dizer que o senhor é um orgulho para todos nós gaúchos e me representa muito bem aí na Câmara dos Obrigado. Deputados em Brasília. Fico muito orgulhosa toda vez que o teu nome sai na mídia, porque sempre é uma notícia que mostra o quanto o senhor é guerreiro aí no seu trabalho. A minha pergunta é a seguinte: a gente Obrigado. acompanhou a perseguição com relação a um discurso que o senhor deu na tribuna. Isso é realmente absurdo, mas eu sinto que a direita às vezes parece um burro correndo atrás do rabo. O parlamento aprova uma medida, o STF vai lá e derruba. E o parlamento tenta discutir uma medida que nem sequer foi para frente, o STF já diz que se for para frente eles vão derrubar. Na minha visão, o primordial agora é a gente colocar um freio nesses abusos. E para isso seria muito importante que aquela CPI do abuso de autoridade, que o senhor conseguiu as assinaturas com muita luta, eu acompanhei, ajudei a pressionar também os outros deputados para assinarem, e isso ficou, eu vou ser educada aqui porque o deputado está presente, ficou em uma gaveta do senhor Arthur Lira. Existe alguma possibilidade real de a gente colocar isso para frente? Como anda? O assunto morreu mesmo? Como é que está essa CPI do abuso de autoridade, deputado? Não, Paulo. Obrigado pela pergunta, obrigado também pelos comentários. Para mim é uma satisfação estar falando contigo. A gente se conhece também de longa data e é uma batalha contínua que a gente tem que travar contra esses abusos. E agora não tem mais nenhuma desculpa, porque antes a desculpa era: tem outras CPIs funcionando, não pode ter mais de cinco CPIs funcionando ao mesmo tempo. Encerraram-se os trabalhos das cinco CPIs que estavam funcionando antes da CPI de abuso de autoridade. Depois a desculpa era: tem campanha eleitoral, os deputados não estão em Brasília, está esvaziado, vai ser difícil fazer a investigação, precisa esperar passar a campanha eleitoral. Passou o primeiro turno, vai se concluir o segundo turno agora domingo. Não tem mais desculpa plausível para não instalar a CPI, que aliás é a terceira na fila das CPIs, então como se pode instalar até cinco ao mesmo tempo, nós vamos cobrar já na semana que vem que ela tem andamento. E essa CPI é absolutamente fundamental, porque ela trata justamente da investigação de todos esses abusos que estão acontecendo, né? Mais um hoje, né? A gente vê toda essa busca e apreensão no Gustavo Gayer, assessores e assim por diante, né? De um expediente que começou, curiosamente, né? Um mês atrás, depois de ele falar com Elon Musk, depois de ele começar uma campanha forte contra o sistema, né? Partidos tradicionais, principalmente o PSD. Curiosamente coincidiu isso, né? Eu não acredito em coincidências. E agora a gente está vendo, né, falta de acesso aos autos, os mesmos abusos de autoridade, sem entrar nenhum no mérito, até porque nós não conhecemos o mérito para poder avaliar tudo que supostamente está sendo investigado. Agora o alvo é Gustavo Gayer. E o mesmo aconteceu comigo. Eu recebi um e-mail da Polícia Federal. Na verdade, não fui eu. Nós recebemos o nosso e-mail aqui institucional do gabinete, que é um e-mail que eu não acesso, tenho a senha, posso acessar, mas não tem nem condição, porque são todos os dias milhares de e-mail, é spam, é pedido de tudo que é tipo, agenda, é quase um milagre que tenha sido visto tão rapidamente esse e-mail, né? Por mais competente seja a assessoria, realmente é uma avalanche de informação que vem aqui, mas um e-mail com uma intimação pessoal a mim, que também não cabe, porque não poderia ser por esse método,
me dando datas para depor na Polícia Federal sem dizer por quê, né? Então, constituí advogado. Finalmente, uma semana depois, obtive acesso aos autos do inquérito e descobri nos autos que eu estava sendo investigado por uma fala na tribuna da Câmara dos Deputados. Isso é um retrocesso em termos institucionais que Flávio Dino está promovendo de mais de 3 séculos, porque na história do mundo, desde 1689, com o Bill of Rights, a imunidade parlamentar se tornou um dogma, até eu poderia dizer, democrático. Sem a imunidade parlamentar não existe democracia, porque as opiniões, as palavras e os votos dos deputados, dos senadores, precisam ser blindados de qualquer tipo de perseguição, senão não tem sentido ter congresso. Efetivamente se fecha o congresso quando se persegue, se investiga um deputado pelo uso da tribuna. E podemos falar mais sobre isso, mas muito brevemente, existem outros elementos muito graves, porque eu fiz uma denúncia séria contra um delegado da Polícia Federal, Fábio Alvarez Chor, ele que deveria ser investigado pela denúncia, porque claramente utilizou de informações, no mínimo muito frágeis, se não suspeitas, para manter preso injustamente durante 6 meses Felipe Martins. Isso tudo ficou muito claro. Então, ele que deveria ser investigado por ter feito esses relatórios dessa forma completamente irresponsável e incompetente. E, além disso, o Flávio Dino, ele é comunista. Lula disse, né, quando ele assumiu no STF, que finalmente temos um comunista no Supremo Tribunal Federal. Ora, se ele é comunista e eu sou liberal, e se ele foi membro do governo Lula e eu fui vice-líder, continuo sendo, da oposição na Câmara dos Deputados, e já tive confrontos, né, com ele aqui, obviamente significa que somos adversários políticos. Então, não se pode admitir numa democracia que um, entre aspas, magistrado não se declare suspeito, né, para investigar uma pessoa que é sua adversária política. Então, todo o processo é absolutamente kafkiano, absurdo. Eu só estou muito feliz, se eu preciso registrar antes de concluir a resposta, pelo tamanho da solidariedade que eu tenho recebido. Ontem, dezenas de entidades gaúchas assinaram um manifesto em meu apoio, muito singelo, muito simples, mas mesmo tempo muito forte, né? Deixando claro que não se pode passar de certos limites, e o Supremo Tribunal Federal passou de todos eles até o momento. Eu queria aproveitar pedir para o pessoal que está assistindo a live para compartilhar. A gente está com mais de 15 mil pessoas aqui em vários canais. Queria agradecer a audiência e pedir para vocês ajudarem ativando as notificações, dando like, compartilhando o canal, se inscrevendo no canal do Fio Diário, TV Flórida, Marco Antônio Costa, para a gente aumentar o nosso alcance. Tem o superchat da Daphne que eu queria ler e jogar para o Rasta também. Vamos lá. A Daphne mandou aqui para nós. Bom dia, Fio Diário. Sobre o Geyer, ele que iniciou o boicote ao PSD com o propósito de conseguir o impeachment do ditador. Então, Nicolas, se prepare, você será o próximo. Eles irão atrás de todos. E essa, a percepção da Daphne, Marcel, encampa, acho que a percepção popular de todo mundo. Eles estão indo atrás, eles vão. É aquele negócio, as cortinas de fumaça. A espiral do silêncio, fabricação de investigações à torto e direito contra toda a oposição. Eu entendo, Daphne, e eu agradeço o superchat dela, porque mostra que não existe mais Estado de Direito. Existe uma situação de pessoas que estão no poder e que estão utilizando toda a força da máquina pública contra vocês. Mas eu queria jogar pro Rasta, fazer uma pergunta pro deputado, para depois a gente encaminhar. Olha, a meu ver, do jeito que está a situação, eu não vou entrar no mérito aqui de se o Brasil é uma democracia ou não, ou se o Brasil sequer algum dia já foi uma democracia ou não. Mas, em termos de efeitos, tem o Van Hatten e o Nicolas. Se silenciarem esses dois, não tem vo mais voz nenhuma. Então, o negócio tá num fio muito fino, assim, né? Então, eu queria saber do deputado, na medida do possível que ele puder explicar aqui para a gente, quais que são as ações que o senhor pretende tomar, né, para se proteger, para se resguardar, de uma maneira que você possa continuar travando esse combate, porque são realmente as duas últimas vozes. Se silenciar o Nicolas, se silenciar o Van Hatten, tipo, acabou, não tem mais ninguém para falar, ou pauta qualquer que seja, que possa ter um vislumbre de se opor ao STF.
Asta, excelente pergunta também. Na verdade, além da CPI do abuso de autoridade, nós precisamos andar com o processo do impeachment do Alexandre de Moraes. Esse é um freio, e sim, é o mais importante de todos. E isso depende da pressão popular e vocês todos, né, são muito importantes nisso. Marco Antônio, com essa liderança que ele tem também exercido nas manifestações pelo impeachment do Alexandre de Moraes, sabe também que é uma saída, assim, realmente a nossa, digamos, bala de prata no momento para parar as coisas rapidamente. Agora, especificamente para responder a tua pergunta sobre o meu caso, existe uma série de ações que precisam ser tomadas, né? Sob o ponto de vista jurídico, eu tenho advogado constituído, né? Então, tudo que se refere à questão jurídica, eu confio nele, obviamente que a gente discute, é uma pessoa excelente, o Alexandre Wunderlich, um dos melhores, se não o melhor criminalista hoje no estado do Rio Grande do Sul, né? Ele já pediu o trancamento, ou vai pedir, o trancamento dessa ação no Supremo Tribunal Federal por absoluta inconstitucionalidade. E é importante lembrar que surgem todos os dias novos elementos para mostrar como há uma perseguição política contra mim e dois pesos e duas medidas, né? Precisa falou no Nicolas, falou em mim, né? Falou da perseguição contra aqueles que falam. Agora, se você for de esquerda, você pode falar as maiores barbaridades que não te acontece nada. Ontem mesmo, é uma informação nova, acredito que não tenha saído nenhum meio de comunicação ainda, eu pelo menos não vi. Pelo menos não aqueles sérios que divulgam o que está acontecendo no Supremo Tribunal Federal. Ontem mesmo, Fux decidiu, contrariamente a Michele Bolsonaro, numa ação que ela moveu contra a Erika Hilton, do PSOL, né, moveu uma ação contra ela por calúnia, se eu não estou enganado, por injúria, não sei exatamente qual que foi o crime, em tese que ela poderia ter cometido contra Michele Bolsonaro. E o Luiz Fux, ministro do STF, na decisão, disse que Erika Hilton tem imunidade parlamentar em virtude do exercício do mandato de deputado federal e que vai, por isso, ser arquivado o caso, não vai ser levado adiante, porque ela falou nas redes sociais, certo? E que há uma. E na decisão do Fux está muito claro, ele diz assim que a imunidade parlamentar é absoluta dentro do recinto do parlamento e precisa ser avaliado no contexto externo, se falar nas redes sociais, depende se tem vinculação com o mandato, e ele entendeu que a fala de Erika Hilton tinha vinculação com o seu mandato. Então, isso saiu ontem, na decisão do Fux, completamente contrário ao que disse Flávio Dino. E na manifestação que abre inquérito contra mim, fala que apesar de minha fala ser na tribuna, em tese, eu poderia ter cometido crime, né, de calúnia, de crime contra a honra do policial federal, que eu denunciei, e não foi uma acusação pessoal, foi uma acusação contra sua conduta profissional, né, e que, além disso, eu poderia ter incorrido em denunciação caluniosa contra o policial federal. Então, quer dizer, um absurdo total. A parte jurídica está sendo bem tratada pelo meu advogado. Há outro aspecto da parte jurídica que é são os foros internacionais. Então, outra medida que nós vamos agora tomar nas próximas horas é entrar com uma cautelar na OEA, aliás, a Corte Interamericana de Direitos Humanos, para garantir que não aconteça nada contra mim, ou pelo menos lembrar que eu sou hoje um perseguido político no Brasil, e o que aconteceu com Gustavo Gayer hoje pode a qualquer momento acontecer comigo ou qualquer outro deputado, mas no meu caso com mais fundamentação, porque já estou hoje sendo ilegal e inconstitucionalmente investigado. Esse é o aspecto jurídico. Sob o ponto de vista político, eu só posso dizer que eu vou continuar fazendo aquilo que hoje eu já faço e com mais intensidade, porque isso me dá motivação. Se a intenção deles é nos dobrar, é nos ameaçar e fazer reduzir o nosso ímpeto contra os abusadores, pode ter certeza que se enganaram, pelo menos no meu caso, miraram na pessoa errada, e só o que conseguiram fazer foi que o caso do delegado Fábio Alvarez Schor ficasse mais famoso, mais pessoas estão tratando dele, e as autoridades internacionais certamente se debruçarão sobre isso, porque é um caso que envolve inclusive uma fraude na entrada no sistema de imigração americano e vai dar muito pano para ainda nos próximos capítulos.
Só queria botar uma foto para ilustrar para nossa audiência, uma foto de peso, uma foto de grandes dimensões aqui para mostrar para vocês. Esse é o cara que está no Supremo hoje e que colocou uma investigação nas costas do deputado federal Marcel Van Hatten. O cara que defende um regime que massacrou, que matou milhões de pessoas no século XX e ainda mata gente até hoje. É só vocês verem o nível do nosso país. Adriles. Ah, deputado, eu fico imaginando, fico projetando o seguinte: se houvesse uma ditadura do judiciário de direita, eu fico imaginando Certo. a Lula, lideranças de esquerda, governadores de esquerda, todos se unindo em uníssono, numa só voz, dizendo: a gente quer que acabe essa ditadura e a gente quer o impeachment de um ministro abusador de direita. Aconteceria isso fatalmente? Por que eu estou te falando, fazendo essa projeção? Porque eu queria fazer uma questão que é o seguinte. Então fala, e eu concordo plenamente, eu reitero minha concordância aqui com o Marco Antônio todo dia: não vai acontecer nada se não houver o impeachment do ministro abusador Alexandre de Moraes. Agora, o que eu vejo e eu admiro no trabalho do senhor, do Nicolas, do Gustavo Gaia, eu não vejo em demais senadores, eu não vejo em governadores eleitos pela direita, como Tarcísio Gomes de Freitas, como Romeu Zema, como Jorginho, como Caiado. A minha pergunta é: primeiro, se houvesse essa união em uníssono de uma pauta única, é simples. A ditadura do judiciário acabava pelo impeachment do Alexandre de Moraes, pela mobilização popular que esses governadores, sobretudo governadores, conseguiriam colocar gente na rua. O senhor tem uma ponte de conversa com o Tarcísio, com o Zema, com o Jorginho, com esses governadores que se calam vergonhosamente diante do descalabro, da perseguição e do massacre que é feito a pessoas de direita, direita essa que os elegeu? Não, você tem toda a razão, Adriles. A gente precisa ter uma ação articulada com todos, né? Eu tenho mais acesso, eu tenho também com o Tarcísio, tenho com o Jorginho, claro, foi um ministro do governo Bolsonaro, né, no mandato passado, então muitas pautas aqui na Câmara dos Deputados eu ajudei ele a aprovar e tinha contato próximo. Com o Jorginho, era senador aqui, também tinha contato, mas obviamente que por ser do meu partido, o Romeu Zema é com quem eu mais falo e mais me encontro. E ele tem completa consciência do tamanho do problema que nós estamos enfrentando e recentemente, numa entrevista, inclusive falou da perseguição ao Bolsonaro, né, que estava sendo feito pelo Supremo Tribunal Federal e ele foi bastante criticado por muita gente da imprensa e não deu a menor bola, né? Fez ainda comparação com o Lula, que tinha sido descondenado pelos crimes que cometeu e assim por diante. Enquanto Bolsonaro tem sido perseguido político dessa forma. Eu entendo sim que a gente precisa ter mais ação de governadores, mas começa pelo Congresso Nacional. E eu entendo que a janela se abre agora, depois dessa eleição. Eu confesso, mesmo no meu caso, que é um caso que deveria ter amplíssima repercussão, teve uma repercussão grande, é verdade, mas teria muito maior se os deputados estivessem aqui em Brasília. Ninguém viu uma coletiva aqui no Salão Verde para tratar desse caso da minha do fim da imunidade parlamentar. A gente está vendo para fazer isso na semana que vem, quando voltarem as sessões do Congresso. Então, eu entendo, Adriles, que nós temos que ter uma articulação muito melhor da oposição a partir do fim das eleições municipais. Nós já conseguimos grandes resultados nessas eleições municipais, a gente não pode esquecer isso, né? Então, teve um curso de falta de articulação, eu diria, para nossa oposição, por estar todo mundo muito focado no município. Mas a gente conseguiu vencer em muitos locais que nem imaginava. Bom, você, inclusive, é exemplo disso pela tua eleição e parabéns. Nós tivemos, então, grandes resultados nessas municipais. E agora, passado o período de eleição, eu entendo que nós, deputados e senadores, que somos aqueles que devem liderar esse processo, é quem realmente tem o poder da voz, que, apesar de sermos perseguidos hoje, a capacidade de perseguição sobre alguém que é deputado federal é muito menor do que sobre quem está no poder executivo, né? Que depende muitas vezes de articulações em Brasília, pode sofrer retaliações. Então, nós temos que começar esse movimento, liderar aqui na Câmara e no Senado e trazer os governadores juntos. E no momento que estiverem todos juntos, eu concordo 100% contigo, isso tem que acontecer rápido. Não tem mais saída para os abusadores, porque eu entendo que essas pessoas todas. Sim, tem absoluto potencial de estar do nosso lado, os governadores que você citou,
deputados, senadores, claro, ainda mais os que estão na oposição, prefeitos de grandes cidades, muitos que vão ter sido eleitos agora nessa eleição, mas nós precisamos puxar essa frente, passar do período eleitoral, e contem comigo para colocar isso como a absoluta prioridade, daqui para frente, depois de, passar desse segundo turno. É, tem mais um superchat, deputado do Mirko, que é um ávido aqui, frequentador do nosso superchat, Mirko Fonzag. Bom dia, amigos. Marcel, queria deixar aqui minha admiração que tenho por você, pela sua coragem, pelo, enfim, sua determinação. Saiba que você tem o apoio dos brasileiros de bem. Se trata de pelo menos 70% da população brasileira. Obrigado, Mirko, pelo superchat. E, deputado, Obrigado, Mirko. eu queria fazer uma última, uma derradeira pergunta sobre esse contexto todo. A gente está vendo no Senado a costura do Alcolumbre como o próximo presidente do Senado e todas as sinalizações se dão, o namoro, né, do Alcolumbre é com o STF e com o Lula, igual o namoro do Pacheco. É, ele tá, a gente está trocando o namorado, mas assim continua um trisal que a gente não tem nada a ver com isso, né? Então, muita gente deposita esperança em 2026, mas o que a gente tem alertado e o que você tem alertado é o seguinte: pode não ter uma direita em 2026 se as coisas continuarem nesse ritmo. Pois é, eu me preocupo muito com as estratégias que são traçadas. Eu entendo que existem custos de quais, né? Por exemplo, Senado. É verdade, Rogério Marinho concorreu à presidência do Senado, perdeu, e houve uma retaliação duríssima à oposição, que teve muito pouco espaço no Senado. Diferentemente do Senado, na Câmara as coisas funcionam um pouco mais de acordo com o regimento e a proporcionalidade na distribuição das comissões. Então aqui a gente tem uma margem um pouco maior para poder lançar uma candidatura à presidência da Câmara. Isso significa que eu concordo com a tese de que no Senado nós não devamos lançar candidato à oposição à presidência? Não, não concordo. Eu, como senador, teria, num primeiro turno, eu não conseguiria votar em Davi Alcolumbre de jeito nenhum para a presidência do Senado, né? Mas existe essa possibilidade de um acordo da oposição para que isso aconteça, repito, em virtude da retaliação que pode acontecer, como aconteceu 2 anos atrás. Eu sou muito mais da. Tem gente que me critica, tem gente que não gosta, diz, ah, mas aí não atinge resultado, a gente tem que pensar, né, em estratégia, xadrez, ou sei lá qual que é o termo utilizado. Eu sou muito mais de, olha, eu voto naquela pessoa que eu confio, o que vai me representar. Davi Alcolumbre eu não confio, me representar. E eu, se senador fosse, trabalharia por lançar uma candidatura de oposição e depois, no segundo turno, avaliar-se-ia qual é a melhor alternativa. Mas, enfim, eu não sou senador, essa discussão deixa para o Senado. Eu posso, no máximo, dar a minha opinião e, quem sabe, com minha opinião, alguns senadores pensarem a respeito, do que farão, ali no dia da eleição para presidente do Senado. Já na eleição do presidente da Câmara, aí sim eu não só posso opinar com mais propriedade, como eu sou eleitor nesse caso. E mais uma vez, as opções que se colocam na mesa são todas ou de esquerda ou de governismo, né? Nós temos aí Hugo Mota, que é do Republicanos, tem ministério no governo Lula. Elmar Nascimento, que é do União, tem ministério no governo Lula. Antônio Brito, do PSD, que é do Kassab, tem ministério no governo Lula. E o quarto candidato que tem falado aí a alguns, Isnaldo Bulhões, que é do MDB, não preciso nem dizer, tem ministério do governo Lula. Qual a chance de um desses ser eleito presidente da Câmara abrir um impeachment do Lula? É zero. Então, eu não consigo, como membro da oposição, votar em quaisquer um desses, em qualquer um, perdão, desses quatro candidatos. O que a gente precisa, na minha opinião, é se dar conta do tamanho que a oposição tem. Nós temos de 513 deputados entre 100 e 130 votos. Na verdade, 130. Nas votações, às vezes, a gente chega em 150 até. Não é um número irrelevante, muito antes pelo contrário. Se a gente está falando de 513 deputados e quatro candidatos à presidência da Câmara, significa que com 130 votos, ainda que fosse menos de 130, 100 votos,
A chance de irmos para o segundo turno é muito grande. E aí sim, se formos para o segundo turno, podemos vencer. E se não formos para o segundo turno, o nosso número de votos, a nossa articulação vai significar muito mais poder de negociação para no segundo turno aí votar no menos pior. Então, na minha opinião, a oposição deveria se posicionar para lançar uma candidatura. Eu fui candidato 3 vezes, não tenho a vaidade de ser candidato uma quarta vez. Também não vou fugir da raia se tiver que ser eu e ninguém mais quiser. Ou não puder, porque às vezes as conveniências partidárias não permitem, mas eu entendo que um outro partido, talvez preferencialmente até o PL, que tem mais de 90 parlamentares, ou um parlamentar de oposição de um outro partido, porque a candidatura pode ser avulsa, o partido não pode vetar um candidato a ser candidato. É importante dizer isso. Qualquer deputado queira ser candidato pode ser candidato à presidência da Câmara, mesmo que o partido não queira, mesmo que ameace de perseguição. Tem gente que não sabe isso. Né? Então, eu entendo que nós temos que trabalhar. Se eu sou um candidato viável, ou se tem outro candidato que é mais viável do que eu não sei. Eu até desconfio que existem oportunidades muito maiores para outros membros da oposição serem candidatos. E eu darei imediato e integral apoio àquele que se colocar como candidato de oposição, que diga claramente: eu aqui não vou deixar avançar a sua prerrogativa. Bom, pessoal, é isso aí, né, meu povo? É nítido, né, na face do deputado o desânimo, né? Você olha pro rosto dele ali falando, você vê ali um abatimento que é normal na nossa trajetória, né, de vida em todas as áreas. É normal acontecer isso no dia a dia, às vezes tem dia que. Às vezes nem precisa acontecer o que aconteceu, né? Vai ter dias que você vai estar destruído, bem abatido, bem cabisbaixo, às vezes sem nem entender o motivo. Aí você imagina acontecendo tudo isso que aconteceu. O cara vai lá, faz uma denúncia, ao invés do denunciado ser investigado, não. O cara que fez a denúncia é investigado por ter feito a denúncia. Eu vi um trecho de um filme infantil, estilo infantil, não era infantil, mas era um estilo, não sei se é filme ou desenho, o que que é. Aonde chega um rapazinho, chega num. É, o negócio agora não pode nem falar, né? Um bichão bem grosso, pode falar grosso, né? Grossão assim. Aí ele falava, fui roubado. Não, como é que é? Fui honesto e devolvi não sei o que lá. O cara, o quê? Você foi honesto? Prenda-o, prenda-o. Prendeu o cara porque ele foi honesto, né? Aí ele vai, no final das contas, ele entende a jogada. Ele fala, não, mas eu roubei também. O quê? Você roubou? Não, solte ele e dê um prêmio. É o que está acontecendo no Brasil. Solta a bandidagem, premia a bandidagem e deixa ela solta para essa bandidagem dar cabo da população, né? Dominar a população que está querendo ter liberdade, que está querendo bater de frente com os caras do sistema. E os caras do sistema, para ficar em paz, cria uma polícia ou uma aliança com esses caras da bandidagem e esses caras acabam aí fazendo o que bem quer até com a sociedade, com a população, porque eles vão ter a parceria, vão ter aí o indulto dos caras togados lá de cima, que é o caso que acontece ali do lado em Venezia, né? Parece que estão querendo copiar esse negócio aí. Parece. É o que está deixando transparecer que eles estão querendo copiar a Venezia, né? Aí muita gente não, vai geral vai abrir daqui, né? Geral. Nossa, muita gente vai abrir fuga daqui em busca de um país onde há liberdade. Vamos ser sinceros, tem muito lugar aqui que vale a pena, né? É o Salvador. É, muita gente acha que a Índia
essa periculosidade toda, né? Mas pelo que eu andei pesquisando, não é. Tem que procurar lugares aonde tem lei, leis que funcionam, né? Porque o Brasil tem. Qual é as leis que funcionam? As leis pesadas, ó. Tem lugar aí que o cara não pode ser pego com uma garrafa de álcool na rua, né? E aí, esses lugares aí, para quem é conservador, pode ser interessante se mudar para esses lugares aí, caso não haja solução para o Brasil, né? E, sinceramente, se eu tiver a oportunidade e nada for feito aqui, procurarei esse tipo de lugar aí para abrir fuga. Que do jeito que a gente vai vendo assim as coisas caminhando, tá difícil. Tá difícil. Do jeito que tá, ainda dá. Mas do jeito que eu tô prevendo que eles querem fazer, vai ser muito embaçado. Muito. Olha o tanto de candidato que foi pra vala. Olha o tanto de candidato que foi pra vala nesses últimos 2 meses. Quem vocês acham que fizeram isso? É os caras, né? Os caras de facção que quer não, que entrou, né? Entrou, tomaram aí os maiores lugares em Brasília. Esses caras tomaram os maiores lugares ali dentro de Brasília. Cara, eu conheci uma pessoa que conhece uma pessoa. Trabalha, na verdade, com essa pessoa que é político, que se arrependeu, mas foi colocado lá com o dinheiro disso aí que vocês pensou, né? Esse dinheiro aí. E ele tem que fazer tudo que esses caras querem que ele faça. Senão, ele roda, né? Então, cara, ah, vou entrar lá, tô de boa, os cara vai me pular e tal. Os cara colocou ele lá, só que agora ele faz parte dos caras, né? Ele entrou. E uma vez entrado, não tem saída, né? Já era. É complicado. Complicado. Às vezes a pessoa foca ali em ganhar dinheiro, mas acaba esquecendo que a situação vai ficar estranha para ela lá na frente.